my life is fantastic now. Actually, just this week, I'm going to go back home and see my family, which is fantastic. And it's the simple things, it's the small things that matter so much to me. You know, I've got a dog called Belle, walking her, spending time with my family, spending time with my friends, and also listening to other people's stories. And I just feel so much more fulfilled. I feel happy. I feel like I'm doing something. My life is good now, but it wasn't always like this. You know, I've gone from being extremely depressed, extremely low, to, you know, the great place I'm in now, you know, the great place of normality. Selfie, is this something you do? Is this something you do when you want to get a picture of yourself, like, hey? Selfie, na minha opinião, é a foto que a própria pessoa tira de si mesmo. That gets annoying. That definitely does get annoying. When I'm searching down my Instagram, it's just one selfie after another. Pelo menos uma geração um pouco mais jovem que eu continua postando foto, espelho. Eu não acho isso tão legal, não, mas... Selfies, to get attention. Like, a few of them are alright, it's just some are a bit too much. Well, I took 200 photos a day. I really wanted girls to like me. I want society to like me, and I wanted my friends to like me. And I thought the best way to do that was to take these 200 photos, to seek perfection, to get likes, to get shares, and to really get, you know, the best possible photo I could. About the roupa, acho que a foto que mais tira é de cima para baixo, né? Tipo, look do dia, mas sem ser look do dia passado. Acho que pôr do sol, gosto muito do céu, então sempre tem. E com amigos, nossa, muitas. E muitas selfies. Muitas selfies. Eu tiro foto de tudo, gente. No começo da internet, a gente imaginava que o grande problema seria a invasão. Quer dizer, nós tínhamos uma privacidade e ela corria riscos de ser invadida. Com o passar do tempo, a gente descobriu que as pessoas querem publicar sua intimidade, mas não por solicitação de ninguém, mas porque todo mundo está fazendo, então ela vai fazer também. As privacidades não são invadidas, né? Elas são evadidas. Quer dizer, você que se expõe, né, amigo? O Instagram não te obriga a fazer nada, ele é uma página em branco. Se você tirar todo o conteúdo do Facebook, meu, não tem nada lá, certo? Então, assim, a gente que alimenta isso. Acho que as pessoas se utilizam das redes sociais para se fixarem dentro dessa rede a partir de uma imagem que pensam controlar e quase nunca controlam, porque quando ela cai para a circulação, o compartilhamento já não é mais sob controle de quem produziu essa foto, né? Então, eu acho que é uma falsa enunciação. É a alimentação do que a gente chama de espelho de Narciso, né? Muitos likes. Vários likes, comentários. Não me compartilhar, não. Mas muitos likes, tá? Se não tem likes, eu fico muito triste. Eu noto que está tendo muita informação sem informação. Ou seja, é informação que está ocupando espaço, mas não está transmitindo conteúdo. Antes da câmera digital, para você começar a trabalhar com fotografia, você era obrigado a estudar fotografia. Mesmo que seja só o funcionamento e a operação da câmera, você era obrigado, porque senão você saía clicando, gastava vários filmes, não sabia o que estava acontecendo. E a digital tornou isso um pouco mais flexível. Hoje a pessoa vai passar um sábado à tarde em algum lugar e ela volta com 1.000 fotos, 700 fotos. E quem que tem paciência para ver uma repetição tão grande, a mesma coisa? Então isso eu acho que tirou um pouco aquele glamour que a fotografia tinha. Com esses smartphones que têm câmeras com uma qualidade boa, né? As pessoas passam por um lugar e são devoradas pela imagem, pela paisagem que estão vendo, e elas querem ter aquilo sob controle. E a fotografia é uma forma de você controlar aquilo, né? Então é uma sensação de alguém que chegou num país novo e visitou ao vivo um cartão postal. Então, você está lá diante do Big Ben, em Londres. Você tem uma foto dessa onde, em 2 segundos no Google, você não precisa tirar a sua, mas você faz questão de tirar. Como um ritual mágico. E a internet tem isso, né? Tem aquele famoso FOMO, né? Que é o Fear of Missing Out. Tipo, eu não quero estar por fora do assunto. Eu quero estar participando.
Porque, tipo, quando você participa da moda, você está incluído naquele grupo, etc. Né? E quanto antes as pessoas aderirem às modas, melhor elas se sentem também. Nós, de uma maneira ou de outra, temos uma necessidade, que eu diria que é quase biológica, de termos a aprovação social. Tudo que assegurou nossa sobrevivência ao longo do tempo envolvia estar junto ao grupo. Nesse processo de você tentar assegurar que você está sendo visto e reconhecido, algumas pessoas acabam utilizando de recursos que, obviamente, fugiriam aquilo que a gente chama de bom senso. Como, por exemplo, postar não sei quantos selfies, tirar fotografia do prato para dizer o que ela está comendo nesse momento, ou que o carro dela acabou de furar o pneu, quer dizer, informações que são absolutamente irrelevantes, mas que na cabeça dessa pessoa cumpririam então o papel dela estar sempre presente, lembrando aos demais a respeito da sua vida e da sua importância. It started when I was 15, and it started for the want to impress girls, to seek perfection. I really wanted to get to the point when I was perfect, like them people on Esquire, on GQ, and I thought the best way to do that was to take 200 photos a day. And I started by uploading them, and then actually it deteriorated to the point where I actually wasn't uploading them anymore because of the certain comments I got. Certain insults I got, and you know, the incredible power of social media, really. É uma situação que começou a construir nas sociedades o que o sociólogo alemão Georg Simmel chama de atitude blasé. O que o Simmel mostra é que para você sobreviver a uma metrópole, a grande cidade, você precisa ser individualista. Você precisa se isolar. No entanto, a humanidade ela continua tendo a necessidade de da sociabilidade, de se comunicar. Somos seres sociais por natureza. A gente fala os 15 minutos de fama, todo mundo quer os seus 15 minutos de fama. E as pessoas querem emular o comportamento de famoso e de celebridade. Quer dizer, quando eu não tinha as ferramentas, eu tinha que me conformar em aplaudir. Eu olhava e via o cara na televisão e eu era fã. Agora que eu tenho as ferramentas, eu posso me gravar, eu posso me publicar e eu posso não só gostar do artista, mas eu posso ser o artista. Likes. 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 You just get likes off like Facebook, Instagram, anything like that. That's all basically people do. Porque é legal, porque eu sei que meus amigos vão olhar e eu vão curtir. I post selfies of eating food and I like them. I like selfies. Eu me sinto bem. Faz bem pro nosso ego, para tudo, né? I think I wanted the shares, the likes, because that's what made me happy. When I got a good comment, I felt amazing. You know, I felt to the point where, you know, I was complete. When I got a bad comment, I felt very depressed, very saddened, and it drove me further and further towards addiction. O neurônio que nós temos, ele é envolvido por uma substância branca, que é uma substância chamada bainha de mielina. Então, é uma substância de gordura que faz com que o sinal elétrico no nervo, no neurônio, ele possa correr. Né? E eles descobriram que indivíduos usuários de álcool e drogas possuem um desgaste nessa bainha de mielina, como se fosse um fio que está queimado. E descobriram que indivíduos que são usuários de internet pesados também teriam o mesmo desgaste da bainha de mielina que usuários de álcool e drogas. I did give up many activities. I gave up rugby. I don't play rugby anymore because of this horrible period in my life. And also a lot of the stuff, you know, family time and the very normal stuff that many people take advantage. A ideia é que um indivíduo já teria um desses três, ou depressão, ou transtorno bipolar do humor, ou algum transtorno ansioso, uma fobia social, por exemplo, e ao entrar na internet, uma vez, duas, três, já existem alguns estudos que detectam a liberação de dopamina. Dopamina é um neurotransmissor que renova seu humor, então entrar na rede social faz com que essas doenças primárias sejam diminuídas.
Então, é o Prozac virtual. E na medida em que o indivíduo passa a entrar uma vez, duas, três, quatro, a dependência tecnológica passa, então, a aparecer como um novo transtorno, com outros contornos. Essa superexposição da vida privada num espaço público tem gerado uma série de problemas, problemas concretos para as pessoas. Né? Então, é gente que tem perdido o emprego, é gente que tem sofrido bullying, tem casos de suicídios por conta dessa superexposição. Então, tem uma série de problemas concretos por conta da exposição das redes sociais e talvez isso esteja começando a ser percebido. I'm not embarrassed to say that because I think a lot of people get in this situation and it was the worst time of my life, you know, feeling so low that I wanted to take my own life and sadly trying to commit suicide. It saddens me now to think back to that time and this is why I'm driven to helping others with mental health problems and also social media addiction. You know, it is a real thing. It is something that anyone can suffer from. Você tem uma série de desdobramentos que ainda a nossa sociedade não se deu conta e que vai fazer aí uma série aí de vítimas disso, evidente. It was terrifying. First, going for treatment for the first time. But I had fantastic care, compassionate care from the Maudsley and the Priory, and it was great. It was scary because I got my phone taken away from me. I wasn't allowed to take photos anymore. You know, I wasn't allowed on Facebook, Twitter, anything. And it was like, you know, my hit for the day was not there anymore. It was absolutely terrifying. But the positive thing is I'm now well and going on to live a fulfilling life, which is great. A grande ideia, para concluir, não é jogar o computador pela janela. E nem de longe estou dizendo que a gente está, na verdade, retrocedendo. Mas o ponto é que nós tenhamos a sensatez de utilizar a tecnologia de uma maneira em que ela facilite e aumente a qualidade de vida, e não que você fique escravo dela. My simple message would be careful. Don't let it become an addiction, especially if you're trying to get likes for photos of yourself. Be careful because it can turn to mental health problems. It doesn't happen to everyone, but I think there's got to be a fair warning that it can happen. And enjoy your life, you know, it's not about pictures. Be careful, you know, take caution. Selfies are great, but they're not life.